Galera, aqui é o Elton Napati, São Luís do Maranhão. Cara, eu tô tentando abrir essa caixa Pulse. Eu já abri outras. Tô tentando aqui ver como é que eu desmonto. Ela tá com o som falhando, os alto-falantes. Eu não sei se é os alto-falantes, se é o CI de saída de som. Não sei se vai compensar. Mas primeiro eu tenho que ver como é que abre. E aqui eu tô meio atrapalhado com isso aqui. Algumas a gente tira isso aqui, ó, parafusa, né? Isso aqui é só encaixado, essa gradezinha de ferro, entendeu? Tem umas que é bem mais fácil de desmontar. Essa aqui eu nunca abri, mas provavelmente pode ser isso. Tirar essa gradezinha aqui da frente e ver onde é que sai os outros parafusos. Vamos ver se a gente consegue aqui. Acho que o próximo passo aqui, ó. A princípio eu fiquei com medo de tirar, às vezes a gente bagunçar as coisas dos outros, é complicado. Cara, mas sinceramente, essas caixinhas tudinho, a maioria delas são descartáveis. Às vezes tu não encontra os circuitos integrados que faz os sons, são um chipzinho, tu tem que ter a estação de solda para fazer tudo bonitinho. Às vezes não compensa. Mas eu tô vendo aqui. Então para abrir o primeiro passo é esse. Entendeu? A Pulse SP617. Tem esses 4 parafusos aqui, ó. Pronto, galera. Aí, Pulse. Primeiro tira a gradezinha, ó. Entendeu? Primeiro tira a gradezinha daqui. Tirou a gradezinha. Tira esses 6 parafusos aqui, ó. Entendeu? Aí depois vem puxando devagar, ó. Umas travinhas por aqui assim. Pronto, chegou. Chegou na placa, certo? Valeu!